Há sons na floresta que o homem não deveria ouvir. Alguns dizem que o Anhangá é um espírito. Outros juram que é um demônio da mata. Mas quem já sentiu o vento parar de repente? Quem já ouviu um assobio vindo de todos os lados e de lugar nenhum, sabe? O que vive entre as árvores não é desse mundo. O Anhangá não aparece para qualquer um. Ele não vem quando há fome, nem quando há necessidade. Ele surge quando o coração do homem se enche de orgulho. Quando o dedo puxa o gatilho por prazer, não por sobrevivência. Dizem que seus olhos são como carvões em brasa, flutuando na escuridão. Que ele toma a forma de um veado branco ou de um homem coberto de neblina, com chifres que tocam as estrelas. Outros garantem que ele nunca se mostra, só se ouve. Um assobio comprido que penetra os ossos e confunde a mente. Caçadores o conhecem bem, ao menos os que voltaram, porque o Anhangá não mata com as mãos. Ele enlouquece. Ele desfaz o caminho de volta. Ele planta vozes nos galhos. Ele vira a mata contra o homem e faz com que o próprio homem se perca dentro de si. A floresta não é muda. Ela apenas espera. E quando responde, responde com o assobio. Portanto, antes de ouvir essa história, lembre-se, nem tudo o que é silêncio está em paz. E nem todo assobio é de bicho. Às vezes, é da floresta, avisando que você foi longe demais. O começo da história. O silêncio da mata pesava mais do que qualquer som. Não era o tipo de silêncio comum, daqueles que se ouve quando a floresta descansa ao meio-dia. Era um vazio pesado, como se algo tivesse calado à força os galhos, os pássaros e até o vento. Jonas Carreiro sabia reconhecer esse tipo de silêncio, mas não dava importância. Ele dizia que floresta era como bicho. Se mostrasse medo, ela sentia. E ele não mostrava, nunca mostrava. Trilha boa, disse Seco, afastando um cipó com o facão enferrujado. Aqui tem caça grande. Atrás dele, Zico, o parceiro de trilha, caminhava mais atento do que confortável. Pequeno, olhos fundos, sempre com um cigarro apagado no canto da boca, como se o fumo o protegesse. Ele falava pouco, mas quando a mata se calava daquele jeito, ele sabia que era hora de escutar mais ainda. Tá tudo muito parado, murmurou quase sem abrir os lábios. Nem bicho canta, nem cigarra, nem coruja. Jonas resmungou e seguiu, como quem empurra a própria sombra. O rifle balançava preso no ombro. Seus olhos duros e verdes varriam o chão como quem lê um mapa invisível. Ele já estivera ali antes, conhecia a floresta, mas algo estava fora do lugar. Foi então que ouviram um assobio, fraco, longo, impossível de localizar. Jonas parou, virou a cabeça devagar. Zico congelou atrás dele. Vento? Arriscou Zico. Não tem vento, respondeu Jonas. E não tinha mesmo. As folhas estavam paradas como papel molhado. Caminharam mais uns 20 metros e, de repente, no centro de uma clareira estreita, um filhote de anta os encarava. Pequeno, parado, com o corpo pintado de listras, calmo demais. Jonas baixou o rifle, focou a mira, mas num piscar de olhos, o animal sumiu, sem som, sem farfalhar folhas, sem trilha de pegadas. Zico travou o corpo. Cadê o bicho? Jonas não respondeu. Seus olhos estavam presos numa mancha escura entre os troncos. 2 pontos brancos flutuavam no meio da penumbra. Olhos, olhos que não piscavam, olhos que não pertenciam a nada visível. Então, por uma fração de segundo, ele viu um vulto, alto, esguio, branco como neblina, com chifres curvos como os de um cervo ancestral. E depois, nada. Viu aquilo? Zico perguntou, a voz mais baixa do que o vento que não vinha. O caminho de volta parecia diferente.
A trilha que haviam aberto minutos antes havia se fechado. Galhos tortos cobriam o chão, onde antes havia terra batida. O GPS morreu, avisou Zico, cutucando o aparelho. Sem sinal nenhum. Jonas apenas apertou o passo. Não gostava de admitir que estava perdido, muito menos assustado. Mais adiante, outro assobio, idêntico ao primeiro, longo, frio, deslizante. Mas agora, vinha da frente. Zico parou. Sua pele estava úmida como a neblina que começava a descer entre os troncos. Jonas, é o Anhangá. Jonas bufou. Lenda de caboclo. Lenda que meu avô jurava de pé junto. Disse que o Anhangá aparece pros caçadores que matam por vaidade. Primeiro ele assobia, depois confunde o juízo. Jonas olhou sério, mas não retrucou. E então, um novo assobio. Veio de trás. Viraram ao mesmo tempo. Nada. Apenas a mata densa, sufocante, como se o ar estivesse mais grosso. Zico começou a andar em círculos, os olhos saltando da copa para o chão. Não era aqui que a gente entrou? Esse tronco, eu lembro dele. A floresta é toda igual. Jonas respondeu sem convicção. E então, ao longe, algo se mexeu. Entre as árvores, uma silhueta branca, esguia, desapareceu atrás de um tronco. Jonas ergueu o rifle, rápido demais. Seu dedo no gatilho tremia. Jonas, deixa isso pra lá, sussurrou Zico. O que for que tem aqui não é bicho. Jonas baixou a arma, devagar. A mata voltou ao silêncio total. O tipo de silêncio que suga o pensamento. E no meio desse vácuo, o assobio voltou. Dessa vez, de todos os lados ao mesmo tempo. Não com vento ou movimento, mas com presença. Uma pulsação silenciosa, quase imperceptível, como se as raízes sob os pés estivessem vivas e observando. Jonas caminhava à frente, os olhos duros, mas as mãos cada vez mais inquietas. Zico vinha logo atrás, passos leves, como se temesse pisar onde não devia. Isso tá errado, Jonas. A mata tá fechando a gente, sussurrou Zico. Parece que estamos sendo levados para algum lugar. Jonas não respondeu, mas sabia. Cada passo que davam parecia orquestrado, e a certeza crescia com cada assobio que atravessava os galhos, curvando-se como serpente invisível entre as árvores. Foi quando viram a figura, ali, entre as raízes grossas de uma samalmeira, parado como uma estátua, estava o Anhangá. Jonas viu, nitidamente, um homem magro, alto, a pele branca como os ossos do mato, o rosto escondido sob a cabeça de um veado. Os chifres curvavam-se para o alto como galhos retorcidos. Os olhos, vazios, brancos, mas vívidos como brasas frias. Zico recuou 3 passos. Jonas tentou erguer o rifle, mas os braços pesaram. A criatura simplesmente virou-se e sumiu atrás de uma árvore, sem som, sem pressa. Ele viu a gente, sussurrou Zico, a voz esganiçada. Não, ele estava esperando. Avançaram devagar, mas não havia sinal, nem pegadas, nem sombra, só a mata, mais densa do que antes. E então, os corpos apareceram. 2 tatus mortos pendurados por cipós, os olhos arrancados, na barriga desenhado com sangue, um símbolo, espiral dupla com um ponto central. Isso aqui é ritual, disse Zico, quase sem voz. Jonas tocou um dos corpos, ainda quente. Mais adiante viram pegadas no chão, humanas. Mas a poucos metros, elas se transformavam em pegadas de veado. Como se alguém tivesse se transformado em plena corrida. Jonas sentiu um arrepio nas costas. Não era só a mata que os observava. Era a mata respondendo. A luz da floresta começou a mudar. Não escureceu, mas também não clareou. Era como se o tempo tivesse empacado num entardecer eterno, onde o sol se recusava a cair,
e a noite se envergonhava de nascer. Jonas andava sem falar, a pele úmida, os olhos fixos à frente como se perseguisse algo que só ele via. Zico vinha mais atrás agora, com passos incertos, parando a cada 5 metros para olhar para trás. A gente passou por essa árvore antes, murmurou ele, tocando a casca riscada com o facão. Jonas olhou também. Era a 4ª vez que viam aquele tronco. Um pau-ferro com uma fenda que parecia um olho fechado. Isso é impossível, disse ele num tom de ameaça mais do que dúvida. Continuaram. A floresta parecia mudar ao redor deles. As árvores se aproximavam sutilmente. O chão se inclinava onde antes era plano. O ar estava denso, pesado, e a respiração exigia esforço. Até os insetos haviam sumido. Foi então que Zico parou abruptamente. Jonas, cadê o caminho? Onde antes havia uma trilha improvisada, agora havia apenas vegetação intocada. Era como se a mata tivesse fechado atrás deles, ou como se nunca tivesse se aberto. Jonas girou o corpo em todas as direções. Nada. Não havia entrada, nem saída. Apenas árvores, galhos, troncos, olhos. Olhos? Ele piscou. Sumiram. Tem alguma coisa aqui, disse Zico. Alguma coisa mexendo com a cabeça da gente. Jonas começou a gritar. Gritou o nome do amigo. Gritou palavrões. Gritou para o céu, para o chão, para o silêncio. E foi o silêncio que respondeu. Nada ecoou. Era como gritar dentro de um sonho. E então, ali, no centro de um círculo de árvores, Jonas viu símbolos talhados na casca dos troncos. Formas curvas, espirais, olhos e mãos. Algumas ainda pingavam seiva vermelha. E no chão, entre as folhas, ele encontrou um boné sujo. Era o de Zico, mas Zico não estava mais ali. O boné de Zico estava encharcado, sujo de terra, sangue seco e algo mais. Um cheiro estranho, meio doce, meio podre. Cheiro de bicho morto há dias. Mas havia uma coisa pior que o fedor, pior que o sangue. O silêncio. Não aquele silêncio normal da floresta. Era um vácuo, como se o mundo tivesse sido engolido pelo próprio ouvido. E então, o assobio voltou. Mas dessa vez, não vinha de fora. Vinha de dentro, dentro da cabeça, dentro do peito. Vibrava nos ossos como um zumbido fantasma. Era o mesmo som que ecoava desde o início. Mas agora ele carregava palavras que não existiam. Sons que pareciam formar frases, mas se desfaziam antes que pudessem ser compreendidos. Jonas caiu de joelhos, tapou os ouvidos, apertou com força, gritou. Mas o assobio continuava lá. Entrava pelas narinas, vibrava nas costelas, dançava na espinha. E então, viu. Zico, pendurado de cabeça para baixo, preso pelos tornozelos numa árvore que não estava ali 1 segundo atrás. O corpo balançava levemente, mas não havia vento. Seus olhos haviam sido arrancados. Dos buracos brotavam galhos. Galhos vivos, com folhas pequenas e vermelhas, como se a floresta o estivesse absorvendo. Não, rugiu Jonas, levantando-se com esforço. Mas quando se aproximou, o corpo desapareceu. E no lugar onde antes havia sangue e carne, só folhas, só um monte de folhas. Atrás dele, o assobio ganhou forma. Jonas se virou de súbito e, por um instante, viu o reflexo de algo em uma poça d'água escura. Um homem magro, de chifres longos e olhos de névoa. Quando piscou, o reflexo já não estava lá. Só ele, sozinho. O rifle caiu de sua mão. Ele começou a rir. Rir baixo, depois alto, depois desesperado. Até que a risada virou soluço. E o soluço virou grito. E mesmo entre seus próprios berros, o assobio não parava. Jonas vagava, mas não sabia mais se andava de verdade ou apenas sonhava que caminhava. O mundo à sua volta tinha se desfeito em formas distorcidas.
árvores que dobravam para dentro, cipós que sussurravam, sombras que andavam de lado. O tempo escorria como se tivesse derretido. Ele tropeçou numa raiz grossa e caiu de cara no chão. Quando ergueu os olhos, estava no centro de um círculo de pedras antigas, cobertas de musgo e ossos pequenos, de roedores, aves, talvez crianças. No meio do círculo, uma clareira nua. E o silêncio, absoluto, até que ele sentiu a presença e com ela o assobio, agora grave, lento, solene, como o som de um lamento de 1000 anos. A névoa se ergueu e do meio dela surgiu o Anhangá, mais alto do que antes. Os chifres se enroscavam como galhos retorcidos. Seus olhos eram 2 órbitas brancas, profundas e sem fundo. E sua pele pulsava como o tronco de uma árvore viva. Jonas não conseguia se mover. O Anhangá se aproximou, sem tocar o chão, e então, sem abrir a boca, falou. Mas a voz não veio de fora, veio de dentro, da terra, do céu, de Jonas. Quem caça por fome é esquecido. Quem caça por orgulho é lembrado. Quem caça por prazer é marcado. O chão tremeu sob seus joelhos. As pedras ao redor começaram a brilhar, revelando imagens gravadas com sangue seco. Todas as mortes que Jonas causou. Antas, macacos, jacarés, filhotes, todos com olhos voltados para ele. E naquele instante, ele percebeu. A floresta não se vinga, ela apenas lembra e nunca esquece. Semanas se passaram. A mata, como sempre, seguiu em silêncio. Os moradores da vila diziam que 2 homens haviam desaparecido. Um deles era Jonas Carreiro, mas ninguém foi procurar. Os antigos já sabiam. Quem entra onde não foi chamado, não volta mais o mesmo. Um grupo novo de caçadores chegou. Riam alto. Tinham armas reluzentes, botas novas e sede de troféus. Diziam que não acreditavam em lenda, que a floresta era só mato. Na primeira noite, um deles se afastou para urinar. Parou diante de um tronco velho, erguido como um tótem natural. Ali, entre os galhos mais altos, 2 olhos brancos se abriram na escuridão. E então, o assobio. Fraco, frio, familiar. Os pássaros calaram. O vento parou. E a floresta começou a lembrar de novo.